E aí, aqui é o Node, imagine só. Durante a noite, em uma área residencial dos Estados Unidos, Johnny acorda de um grande pesadelo, onde enxergava sua amiga Kitty sendo atacada por um monstro bizarro de um lago. Após se levantar, o rapaz prepara suas malas e vai se encontrar com seus amigos, que juntos dão início à sua viagem de comemoração por terem finalmente se graduado. Com isso, o grupo chega até a porteira de uma zona rural, que é frequentemente visitada pelos jovens da cidade, para que possam nadar e navegar por um dos maiores lagos da região. Animados com todas as coisas divertidas que estão prestes a fazer, os jovens retiram seus pertences do veículo e caminham até o rio, enquanto realizam diversas gravações engraçadas sobre seus amigos. Durante o caminho, Zack, o cameraman do grupo, começa a apresentar cada um de seus amigos, descrevendo o que cada um pretende fazer com o seu futuro. Agora que descarregaram todas as suas bagagens, os membros do grupo retiram a lona de um barco a remo e se unem para carregá-lo até um lago local. Preocupado com o bem-estar de Kitty após tudo que presenciou em seu pesadelo, Johnny decide entregar o seu colar de proteção à garota, afirmando que ela deve utilizá-lo para que esteja segura. Entretanto, a jovem acaba esnobando o presente do rapaz e diz que se realmente precisa vesti-lo, irá fazer isso quando estiverem sentados ao redor da fogueira durante a noite. Decepcionado, Johnny vai até as bagagens para que possa pegar a sua mochila e é surpreendido pelo Sr. Parks, que revela estar consertando o motor de um dos barcos. Ao descobrir que os jovens pretendem ir até o meio do lago, o velhote tenta alertar o rapaz, dizendo que mesmo que não pretendam nadar, estão cometendo um grande erro ao estar se aproximando tanto. O senhor explica que mesmo que o universitário possua total ciência do que está presente naquele lugar, ele deve garantir que seus amigos também saibam do risco que estão tomando. Apesar disso, Johnny conta que irá continuar com seus planos de férias, e após garantir que irá retornar mais tarde para checar se os jovens estão bem, o Sr. Park ordena que o universitário continue utilizando seu colar, para que não tenha nenhum tipo de problema. Com isso, todos os jovens se reúnem no barco a remo e partem em direção ao centro do lago. Durante a viagem, Johnny percebe uma movimentação estranha na água e Matt conta que está na hora de darem um mergulho em grupo, sendo acompanhado por Kitty e Deborah. Preocupado, o rapaz conta que seus amigos definitivamente não devem entrar na água, mas nenhum dos jovens dá ouvidos a ele e começam a nadar tranquilamente ao redor do local. Querendo se divertir, Simon decide acender uma de suas bombinhas de festa, gerando um barulho extremamente alto e deixando Johnny cada vez mais preocupado. Algum tempo depois, enquanto bebem e conversam ao redor da embarcação, os jovens começam a ser empurrados por debaixo d'água e descobrem que era Matt que estava tentando assustá-los. Após consumir mais um pouco de suas bebidas, o rapaz retorna até o centro do lago, onde conversa com Kitty e Deborah normalmente. Nesse momento, o barco começa a ser empurrado novamente, e ao olhar para a água, Johnny percebe uma enorme criatura se movimentando ao redor deles, ficando em estado de choque. Enquanto se divertiam, Kitty percebe algo de errado, e após perceberem que estão sendo chamados por seus amigos, o trio decide nadar de volta ao bote o mais rápido possível. Agora que estão reunidos, os jovens utilizam seus remos para golpear a água ao redor, tentando atingir a criatura desconhecida desesperadamente. Graças a isso, Simon acaba perdendo um dos remos, e ao tentar recuperá-lo, Deborah é surpreendida por um peixe macabro gigante, que não a devora por muito pouco. Ao ser puxada de volta para a embarcação, a garota percebe que possui um ferimento no braço, e por ter sido atingida em uma de suas artérias principais, ela começa a perder as suas forças rapidamente. Tentando manter o controle da situação, Deborah ordena que seus amigos recuperem o remo, caso contrário todos serão eliminados naquele lugar. Sendo assim, Matt tenta se esticar para agarrar o objeto, porém nesse momento o monstrengo surge novamente, utilizando seus dentes gigantes para destruir o remo. Nesse momento, Zack começa a chamar por seus amigos, que percebem que Deborah acabou não resistindo aos ferimentos. Para evitar que o monstrengo continue
continue rodeando o barco, Matt move um dos braços da jovem falecida para que a criatura não sinta mais nenhuma gota de sangue ao seu redor. Querendo ir embora daquele lugar, Simon começa a remar em direção à terra firme. Porém, a movimentação acaba atraindo o peixe gigante, que acerta a embarcação mais uma vez. Revoltado, o rapaz utiliza o objeto para atacar o animal, fazendo com que o remo fique preso em seu corpo, e o monstrengo esteja ainda mais fácil de ser detectado. Ao notar que Johnny não parece estar aflito, Matt o questiona, e Simon ordena que o jovem explique o motivo de não ter avisado nenhum de seus amigos sobre o peixe demoníaco, caso contrário irá arremessá-lo na água. O rapaz conta que não acreditava que seus companheiros pretendiam nadar no lago, e que nunca desejaria que nada daquilo estivesse acontecendo. Tentando arranjar uma forma de escapar daquela emboscada, Zack revela que a criatura está à procura de sangue. Sendo assim, eles podem utilizar o corpo de Deborah como isca. Dessa forma, todos terão um intervalo de tempo durante a distração da criatura, permitindo que eles utilizem as mãos para remar até a terra firme o mais rápido possível. Após se despedirem de sua amiga, os jovens soltam um corpo no lago, e em poucos segundos Deborah é puxada para debaixo d'água. Rapidamente, o grupo começa a remar com todas as suas forças, sem nem mesmo notarem que Zack não está os ajudando, pois prefere gravar toda a situação com sua câmera de pulso. Antes que pudessem tomar uma grande distância, o garoto percebe que o peixe demente já terminou seu banquete e está vindo na direção deles. Com isso, Matt pede que seus amigos tentem retirar um pouco da água do barco, enquanto ele utiliza a tampa de sua caixa térmica como um remo improvisado. O problema é que toda a movimentação acaba atraindo o monstrengo, que consegue abocanhar o objeto, fazendo com que os jovens fiquem presos mais uma vez. Percebendo a fome voraz da criatura, Zack propõe que o grupo arremesse toda sua comida no lago, para que possam distraí-la e tentar chegar cada vez mais perto da costa. Entretanto, nada parece funcionar completamente e os universitários ficam cada vez mais desesperados com a situação. Logo depois, Zack afirma que a única estratégia que pode salvar a vida do grupo é se mais um deles for utilizado como isca, e sugere que o grupo realize uma votação para escolher o sacrifício. Além disso, Zack também explica que para que possam tomar a melhor decisão possível, eles podem listar os motivos pelos quais pretendem permanecer na embarcação. O problema é que isso apenas acaba fazendo com que os jovens comecem a discutir cada vez mais. E durante a discussão, o peixe gigante começa a atacar o barco mais uma vez. Como não possuem muito tempo para decidir, Matt ordena que todos parem de discutir e afirma que devem realizar a votação o mais rápido possível. Graças aos seus grandes níveis de força, Simon e Matt explicam que precisam permanecer no barco para que possam remar rapidamente até a terra firme. Apavorada, Kit afirma que será uma cantora de sucesso que irá inspirar milhões de pessoas pelo mundo e por esse motivo não pode ser eliminada naquele lugar. Aproveitando que Johnny está completamente calado, Zack o repreende e o acusa de ter sido responsável pelo falecimento de Deborah. Além disso, o rapaz conta que será um grande diretor de cinema e que sua sobrevivência é muito mais valiosa e importante do que qualquer outro membro da embarcação. Com isso, Matt dá início à votação, fazendo com que Johnny seja escolhido por Simon e Zack. Ao mesmo tempo, Kit decide que irá votar em Zack para apoiar Johnny e pede que seu namorado faça o mesmo. Entretanto, Matt afirma que o rapaz possui uma alta chance de sobrevivência, já que é muito mais forte que o cameraman e por isso irá votar nele. Revoltado com a decisão do grupo, Johnny se levanta e após prometer que irá retornar para salvar Kit, ele mergulha na água rapidamente. Após alguns segundos, o grupo percebe que o rapaz já está do outro lado do lago e começam a remar com suas mãos desesperadamente. Durante a fuga, Johnny decide mergulhar para escapar dos ataques e após alguns segundos, o trio acaba perdendo o jovem de vista. Enquanto remam pelo lago, Zack e Kit começam a discutir sobre a decisão que foi tomada, e Simon ordena que seus amigos parem de falar e voltem a ajudá-los com a movimentação do barco antes que sejam devorados pela criatura. O problema é que as discussões não param de surgir, fazendo com que o monstro do lago seja atraído e comece a atacar as suas presas novamente. Tentando encontrar algo para confrontar o animal, eles procuram
procuram por armas improvisadas na embarcação e Kit encontra uma sacola de fogos de artifício. Rapidamente, os jovens começam a disparar todos os fogos contra a criatura, que acaba se assustando com os estrondos e recuando para as profundezas do lago. Agora que possuem alguns segundos para pensar em outra estratégia, e ao notar que estão afundando cada vez mais rápido, Simon afirma que irão precisar de mais uma distração. Em pânico, Zack conta que deve existir uma outra forma de escaparem daquele lugar. Porém, ao enxergarem um animal gigante se aproximando mais uma vez, os jovens ficam desesperados e pensam em sacrificar o jovem. Simon diz que não possui mais nenhum segundo para pensar em outra alternativa e tenta convencer os seus amigos a arremessar o rapaz no lago. Desesperado, Zack conta que possui gravações de tudo o que aconteceu até então, sendo assim, todos eles seriam culpados por seu falecimento quando retornassem à cidade. Percebendo que seus argumentos não estão funcionando, o garoto decide revelar que Matt está sendo traído por sua namorada e explica que possui diversos registros em que Simon estava saindo com Kit ao redor de sua faculdade. Ao ouvir isso, todos os membros do grupo ficam completamente atordoados, enquanto o rapaz descreve todas as vezes em que pôde registrar as traições. Furioso com as acusações de Zack, Simon acerta um soco em seu rosto e pede que seu irmão o ajude a arremessar o demente para fora da embarcação. Enquanto implora por sua vida, o cameraman afirma que Kit deveria ser a isca escolhida, já que não possui força suficiente para remar e cometeu uma enorme traição. Apesar disso, Matt decide iniciar a votação e após uma decisão unânime, Zack é arremessado para fora do barco. Desesperado ao notar que está prestes a ser devorado, o jovem tenta subir de volta, mas é impedido por Simon, que o acerta com diversos chutes. Tentando intimidar o monstrengo, o demente começa a gritar, declarando que está gravando tudo o que está acontecendo. Entretanto, as ameaças não surtem efeito e Zack é devorado pelo animal, que após se alimentar deixa apenas o seu braço com a câmera de gravação para trás. A alguns metros dali, Johnny acorda na borda do lago e percebe que os jovens ainda estão presos naquele lugar. Logo em seguida, ele encontra um barco a motor que estava abandonado na costa e considera utilizar o veículo para que possa resgatá-los. Enquanto remam em direção à terra firme, Matt começa a relembrar os bons momentos que teve ao lado de Zack, dizendo que sempre avistava o garoto gravando qualquer tipo de coisa, realizando até mesmo diversas entrevistas. Percebendo que o seu irmão está abalado, Simon tenta consolá-lo e afirma que apenas fizeram o que era necessário para que pudessem sobreviver. Ao ouvir isso, Matt volta à razão e após se recompor, ele começa a retirar o peso do barco, jogando fora todas as mochilas que não possuem itens importantes. Nesse momento, os irmãos percebem que Johnny havia deixado sua mochila na embarcação e ficam animados ao encontrarem uma machadinha de sobrevivência. Enquanto vasculham pela bolsa, Matt ordena que Simon continue remando o barco e ao utilizar a caixa térmica como ferramenta, ele acaba chamando a atenção do monstrengo. Irritado, o rapaz tenta impedir que o objeto seja levado, mas sem sucesso, e agora que está próximo de suas presas novamente, a criatura volta a atacar o grupo. Com isso, a embarcação começa a colapsar cada vez mais, e para que possam espantar o animal, Kit utiliza a machadinha de Johnny e golpeia a cabeça da criatura repetidas vezes. Graças a isso, o monstro aquático acaba recuando, e os jovens comemoram por finalmente terem encontrado uma forma de assustar a criatura. Logo em seguida, Kit percebe um barco se aproximando à distância, e o grupo nota que aquele é na verdade Johnny, que retornou para que pudesse resgatar os seus amigos. Ao mesmo tempo, Simon se aproxima de Matt e pede que seu irmão tente distrair o jovem enquanto ele se prepara para eliminá-lo com sua machadinha. Entretanto, o rapaz afirma que não irá permitir que eles subam em seu barco, já que foi jogado para fora quando estavam juntos. Sendo assim, Johnny afirma que tudo que poderá oferecer é que o trio seja guinchado até terra firme por sua corda. Caso contrário, ele irá embora para que possa contatar as autoridades. Tentando acalmar a situação, Matt aceita a proposta do rapaz e pede que ele arremesse a corda para que possam escapar dali juntos. Apesar de estar relutante em ajudar os sobreviventes,
sobreviventes, Johnny decide resgatá-los e tenta arremessar a corda na direção deles. Após algumas tentativas, o trio consegue finalmente agarrar o objeto, porém antes que pudesse retirar o seu grupo daquele lugar, o rapaz acaba sendo atacado pela criatura, fazendo com que ele perca o equilíbrio e seja derrubado. Com isso, o motor faz com que a embarcação comece a girar, e ao tentar se levantar, Johnny é agarrado pela corda, que começa a impedi-lo de respirar, deixando o jovem completamente desesperado. Percebendo que o seu amigo está prestes a perder a vida, Kit pega sua machadinha e tenta cortar a corda para que possa salvar a vida do rapaz. Entretanto, Simon não quer que isso aconteça e tenta impedir a garota, dizendo que irá eliminá-la caso tente resgatar Johnny. Com seu pescoço preso, o rapaz acaba perdendo a consciência, permitindo que o trio puxe o barco para perto. O problema é que Simon e Matt acabam puxando mais do que necessário, fazendo com que eles acabem colidindo, e o motor de uma das embarcações faça com que ela seja virada de ponta cabeça. Graças a isso, o grupo perde a visão de Johnny, que afunda em poucos segundos. Ao mesmo tempo, parte da corda é pega pelas hélices do motor, que acaba sendo completamente destruído. Essa situação deixa Simon cada vez mais assustado, fazendo com que o rapaz comece a entrar em desespero. Algum tempo depois, Matt percebe que a criatura está voltando para que possa devorar o corpo de Johnny e pede que o grupo se prepare para fugir assim que tiverem sua chance. O que eles não imaginavam é que o rapaz parece ser invisível ao monstrengo, que apenas passa por ele como se não fosse nada, deixando os jovens extremamente confusos. Percebendo que terão que encontrar uma maneira de sair dali sozinhos, Simon pega a machadinha de Johnny e a utiliza para quebrar os bancos da embarcação. Com isso, o trio consegue obter um novo par de remos improvisados e começam a remar em direção à terra firme mais uma vez. Durante o caminho, Matt começa a questionar o seu irmão, dizendo que quer saber o motivo de terem traído sua confiança por todos esses anos. Se sentindo irritado por não obter nenhuma resposta, o rapaz se recusa a continuar remando, o que deixa Kit apavorada. Simon explica que mais uma votação deve ser feita, e após a distração ser arremessada para a água, eles podem tentar nadar o mais rápido possível para chegar até a borda do lago. Além disso, o jovem também afirma que Kit decidiu trair o seu irmão inúmeras vezes. E ao ouvir isso, Matt fica furioso, fazendo com que os jovens comecem a se empurrar pelo barco. Desesperada, a garota nota o peixe encapetado se aproximando e conta que serão afundados caso continuem brigando entre si. Ao ouvir os avisos de Kit, os irmãos cessam o combate e Simon revela que ela pretendia sair dali ao lado dele, pois sabia que o rapaz iria se tornar alguém de sucesso em sua carreira. Sem mais motivos para proteger a garota, Matt decide apoiar o jovem e vota em sua namorada. Percebendo que seus dois namorados se viraram contra ela, Kit afirma que não se arrepende de nada que fez no passado, e ao ouvir isso, Matt fica incrédulo e arremessa a jovem no lago. Em pânico, ela tenta subir de volta para a embarcação, porém é impedida por Simon, que acerta suas mãos com sua machadinha. Sendo assim, Kit prende sua respiração e mergulha para debaixo d'água, saindo da visão dos sobreviventes. Preocupado, Simon começa a questionar Matt, perguntando se devem tentar nadar até terra firme, porém o rapaz o ignora e ordena que ele pare de falar imediatamente. Irritado com o comportamento do seu irmão, Simon finge obedecê-lo e tenta acertar um ataque surpresa com sua machadinha. Entretanto, Matt se esquiva do golpe e após desarmá-lo, ele realiza uma manobra de combate, conseguindo imobilizar o rapaz. O problema é que Simon continua resistindo e se joga para trás para tentar se libertar, fazendo com que ele se arremesse em direção à água. Ao ver que seu irmão está gravemente ferido pela queda, o universitário decide mergulhar para resgatá-lo, tentando nadar até terra firme o mais rápido possível. Percebendo que o monstro está se aproximando cada vez mais, Simon declara a Matt que terá o último voto do grupo e empurra o seu irmão na direção da criatura. Antes mesmo que pudesse reagir, o sobrevivente é abocanhado pelo animal gigante, que começa a devorá-lo. Aproveitando a
distração, Simon começa a fugir desesperado, enquanto Matt é finalizado pelo peixe endiabrado. No centro do lago, o barco continua parado na superfície, e Kitty, que havia se escondido nas profundezas, consegue chegar até o bote, que foi virado pelo monstrengo. Nesse momento ela percebe que Johnny está logo ao seu lado, mas em vez de resgatá-lo, a jovem apenas rouba o seu colar de proteção e empurra o corpo do rapaz para longe. Em poucos segundos, o peixe demoníaco se aproxima do universitário e, após capturar a presa com sua boca, ele vai embora mais uma vez. Com isso, Kitty se lembra do que seu amigo havia explicado a ela e decide mergulhar para que possa nadar em direção à beirada. Alguns minutos depois, a jovem consegue finalmente chegar em terra firme e é encontrada por Simon, que fica confuso ao perceber que a garota ainda está viva, questionando se toda aquela situação foi orquestrada por Johnny. Apavorada, Kitty tenta fugir de perto do rapaz, dizendo que viu tudo que ele fez com seu próprio irmão, enquanto estavam sendo atacados pela criatura. Tentando acalmá-la, Simon conta que sempre foi apaixonado pela jovem e pede que ela o perdoe por tudo que ele fez, para que possam voltar a ser felizes novamente. Apesar de relutante, Kitty tenta fingir que está acreditando nas palavras do rapaz, pois sabe que será facilmente eliminada caso tente contrariá-lo. Sendo assim, o casal acaba se beijando, porém nesse momento, Simon utiliza o colar de Johnny para atingir o pescoço da jovem, que tenta fugir desesperadamente. Entretanto, Kitty não consegue se afastar o suficiente, e após ser capturada, a jovem é eliminada pelo namorado, que afirma que ela nunca mais irá deixar aquele lugar. Nesse momento, um farol se acende atrás de Simon, que é surpreendido pelo Sr. Park, e ao notar que o rapaz é o único jovem que escapou do ataque, ele pergunta onde Johnny está. Tentando enganar o velhote, o sobrevivente conta que passou por situações extremamente perturbadoras, e apesar de ter tentado de tudo, ele acabou perdendo seus amigos e seu irmão. Cheio das mentiras do rapaz, o barqueiro explica que Johnny é o garoto muito bondoso, e conta que o jovem é o neto de um dos seus melhores amigos que conhece desde sua infância. Logo em seguida, o Sr. Park afirma que sabe muito bem de tudo o que aconteceu no meio do lago e revela ter encontrado a câmera de gravação de Zack. Percebendo que suas ações foram flagradas pelo velhote, o rapaz fica desesperado e tenta se explicar para que não seja denunciado. O barqueiro conta que as atitudes de Simon foram extremamente malignas, já que ele sabia que poderia ser salvo por seu pai, que possui uma enorme influência na cidade. Sendo assim, o Sr. Park sugere que o sobrevivente retorne até o centro do lago, para que possa testar a sua fé e sua sorte mais uma vez. Desesperado, Simon se recusa a retornar para o território do monstro, e para que possa convencê-lo educadamente, o velhote começa a atirar na direção dele. Por conta disso, um dos disparos acaba atingindo a perna do rapaz, que começa a gritar por socorro. Devido ao barulho, o monstro do lago é rapidamente atraído até a borda, fazendo com que o traidor seja atacado. Tomado pelo pânico, Simon tenta correr na direção do Sr. Park, mas é rapidamente impedido pela criatura, que o puxa para dentro da água e o finaliza em poucos segundos. Agora que realizou sua vingança em nome de Johnny, o barqueiro vai embora, deixando para trás o colar que havia presenteado seu amigo. Galera, mas e vocês, o que acharam dessa história? Deixa aqui embaixo nos comentários. Vejo vocês no próximo recap aqui do canal. Até lá!